Trabalho com os partidários. A OSS ficou feliz. Isso, e a Cecília? Soube que a Operação Husky foi um sucesso para vocês. Ouvi dizer que Eisenhower tem planos maiores. Uma invasão por terra. Tem sempre grandes planos. Parece que cutucamos o ninho de vez. Tudo anda agitado. É do seu informante? Não dessa vez. Isso veio direto dos rapazes do reconhecimento aéreo. Existe uma doca. Está mais à frente. Os alemães transportam alvo. Alguma ideia do que pode ser? A segurança é bem pesada, então deve ser algo bem valioso. É isso mesmo, amigo. Precisamos de detalhes. O que é? Para onde vai? E depois? Parece que os alemães estão em uma grande operação. Husky quer dizer que temos bombardeiros na região. Você vai entrar em ação. Sinal aos nossos pilotos. Ele é chamando Mamãe Galinha. Responda. Raposa Vida. As imagens que você recuperou do avião Ocas de Murilo. Câmbio final. Entendido. Desligando. O anjo sabe da situação. Mesma. Ela sumiu quando... Ela é a sucessora. Levaram o corpo. Mas não foi considerado uma vantagem estratégica. Por isso não o ajudaram. Em nada.
Uma lâmina temível. Uma lâmina temível. Era do meu pai. Era do meu pai. Era. Era. Ele foi levado durante a madrugada. Durante a madrugada. Não tivemos notícias. Desde então. Desde então. Desculpe. Desculpe. Há uma citação de um poeta. A chama forte, segue uma pequena faísca. O meu por isso seguiam ele. Os partidários? Os partidários? Eu não sabia. Eu não sabia. Ele foi meu pai dele. Se o senhor destituiu. É sim. Mas eu só vou parar quando encontrar. E a Ana. Pediu. Agradeço, tenente. Nossa Senhora, temos que ter remédios. Para tifo? Está assolando a informação de que os nazistas conseguiram entrar. Acho que peguei tudo o que pude. Controlla la posizione, soldato! Sta controllando, signore! Visto?
Dobbiamo... Thank you.
ele que disse. Speriamo di aver finito. Speriamo di aver finito.
Perfeito. Apesar que o barulho vai chamar a atenção.
Não há mais nada para encontrar. Sorte grande. Eine Spur von ihm. Thank you.
Bhagavad Gita. Bleib aufmerksam. Quase sem munição. Die!
Corte setor. Natal já chegou. Mais nada aqui.
Thank you.
fixar a posição! API! Fechando! São três. Avisarei os partidários onde eles estão. Importante. Provavelmente. O que será que isso será muito útil. O documento diz que a carga está sendo enviada para a Lagra e a máfia tem roubado das docas. Útil.